bom, hoje que é um dia legal, porque tem Vasco e Flamengo, dois clubes que ele foi campeoníssimo, né? E outros dois que ele conseguiu vários títulos, Palmeiras e São Paulo. Então, interessante, né? É um dia estratégico para contar com o Júnior Baiano. Ó, ele tá aqui, vou já chamá-lo, tá bom? Cadê aqui o Júnior Baiano? Vamos lá, Júnior, vou te convidar aqui. Vamos lá. Opa, fala, Júnior. O time que ficar é igual, né, cara? Aí, eu pensei pô, até pai, de virar o celular, né? Ficar assim, né? E aí, meu amigo, como tá? Tudo bem? Tudo bem, como está, Júnior? Certinho? Tudo tranquilo, cara. Eu tô aqui na Bahia, um calor, calor tremendo que tá aqui. Ah, é? É. Complicado, assim, hein? Vem cá, tá, hoje aqui, tranquilo, vai, né? Sem tá, sem tá mascarado, sem tá no carro, né? Não. Hoje eu tô na casa de manhã, na casa de paiinho, tá tudo certo. Ah, tá certo. Vem cá aí, atrás de você, quem é? Tem um cara atrás de você aí, não tem não? Tem, ali perto do abajur, aqui, ali, ó. Eu sou meio médium. Não. Ali é uma foto minha, a primeira vez que eu fui convocado para a seleção. Aí tem essa foto aqui, minha mãe fez um quadro, aí fica ali. Legal, legal. Júnior, eu te convidei hoje, assim, né, todo mundo te conhece, mas faz uma descrição para as pessoas com cegueira e deficiência visual. Todo mundo te conhece, mas assim, tipo, eu falo, eu tenho cabelo crespo, eu sou branco, eu tô de camisa social que eu não sei qual é a cor, que eu sou daltônico, aí um armário eu sou daltônico, tudo de ruim. E aí um armário bege branco, é complicado. Aí se descreve para essas pessoas com cegueira total, por favor. Eu, Júnior Baiano, um negro alto, cabelo duro, baixinho. O meu cara, também é duro. Um cara extrovertido, um cara brincalhão, alegre. Quando eu tenho que falar as coisas com sinceridade, fala, e vivendo a vida do jeito que ela tem que ser vivida. Legal, ótimo. De leve, né? Tranquilo, de boa. Hoje em dia, mais paz e amor, né? Exato, ah, cara. Eu sou um cara alegre, cara. Eu sou um cara... Eu procuro sempre estar fazendo coisas boas. Independentemente se tem pessoas... Uhum. Que façam ou não, eu trato todo mundo bem para que as pessoas também me tratem super bem. Claro, claro. E, Júnior, deixa eu te perguntar, te convidei hoje também para falar um pouco, que hoje teremos Vasco e Flamengo e Palmeiras e São Paulo. São Paulo e Palmeiras, né? Você que jogou tão bem nesses quatro clubes, né? Queria que você falasse um pouco sobre esses jogos. E outras coisas também, né? Eu não vou prolongar, não. Aquele tempo que eu te falei vai ser aquele dia. Tá certo. É lá. Tá certo, porque aqui tem um só para cada um, Paulo. Então... Ah, é verdade. Vai ter moqueca hoje? Vai ter moqueca hoje? Não. Hoje tem maniçoba, cara. Uma comida porra, daqui mesmo, da região. Gostosa, que minha irmã fez. Vou comer mais só. Bahia é brincadeira, né, cara? Bahia tudo de bom, cara. Mas me fala um pouquinho sobre Vasco e Flamengo, suas impressões, né? Vasco que mandou o Ramon embora. Vai adiantar mandar o Ramon embora? Vai entender, cara. O Vasco na situação que tava, o Ramon pega um time meio...
meio desacreditado, né? E monta assim, tipo, uma estrutura, uma forma de jogar bem, bem definida. Vieram alguns resultados bons e todo mundo achando que o Vasco ia conseguir manter esse nível de futebol. Mas, claro, com o elenco reduzido que tem, principalmente, assim, não tem muitos jogadores de qualidade, claro que vai ter essa oscilação, né? E acho um erro tremendo, um erro total em tirar o Ramon. Ramon que estava dando cara. Ramon que estava dando um jeito no time do Vasco. Eu acho, assim, falar o português correto, uma sacanagem, porque sobrar para o Ramon num momento como esse, eu acho que é uma sacanagem com o profissional. Sim, entendo. É, treinador de futebol, já a décima live que a gente fala sobre isso. Treinador de futebol não consegue durar alguns meses, né, no clube. É muito difícil. Só se você tiver um clube bem estruturado, onde com certeza você pode cobrar do jogador, pode exigir do jogador. Quando você tem um clube grande como o Vasco e que atrasa salários, aí fica complicado você exigir alguma coisa dos atletas. Entendi. E o Mengão, o que você acha do Mengão hoje? Vai atropelar? O que vai acontecer? Cara, clássico, Ó, clássico é uma. o Mazinho tá assistindo a gente, cara. Oh, manda um abraço, Mazinho. Mazinho. Gente boa demais esse cara. Cara super humilde, Não, cara do a bem. audiência aqui é qualificada, cara. Mazinho, o Elerson, um monte de gente. Abraço, galera. Abraço, Mazinho. Saudade de você, irmão. Ó, o Paulo Vitor também, Paulo Vitor, pô, só gente boa. Paulo Vitor Carvalho, meu sobrinho, tá olhando, tá aqui vendo. Sim, Pô, todo Paulo Vitor é gente boa, cara. Pô. É, cara, isso é legal. É muito bom você comentar sobre o futebol, mas assim, você comentar com descontração é melhor ainda, Paulo. Eu acho que a alegria faz coisas boas, deixa você mais alegre, deixa as pessoas que estão em volta de você mais alegre também, então eu vivo a vida assim. É, eu conheço vários amigos seus e todo mundo fala que você é bem humorado assim mesmo, é Ah, tranquilão, tem. zoa pra caramba. Mas tem que ser, cara. Se a gente entrar de cabeça como a vida está hoje, a gente não vive, cara. Porque são problemas, problemas e mais problemas. Aqui, eu não sou político para estar falando isso, mas. O povo brasileiro é um povo que merece tanta coisa boa, cara. Porque paga muito imposto e não tem nada de volta. A gente não tem saúde, a gente não tem transporte, a gente não tem segurança, a gente não tem nada. Então, a gente tem que tentar ser um pouco feliz para poder esquecer esses problemas que nós temos. Ó, JB Queiroga falando aqui, ó, Júnior Baiano, você foi um dos melhores da história. Não, 1-0. eu agradeço, eu agradeço. Eu acho que eu fiz um bom trabalho pelos clubes que eu passei, me dediquei muito. E isso, eu acho que o que fica marcado são as conquistas que você teve. Eu, graças a Deus, Papai do Céu me abençoou. Eu tive pessoas boas também do meu lado para que eu pudesse ganhar alguns títulos importantes aqui no Brasil. Sim, fala de alguns. Palmeiras, no Vasco, no Ah, Flamengo, São Paulo. eu não gosto muito de ficar falando das coisas que eu conquistei, não, mas assim, foram títulos importantes em todos os clubes, nesses clubes, no Internacional também eu fui campeão gaúcho. Então, quando você passa e ganha, isso é, você sabe que você fez um bom trabalho. E assim, Júnior, tem uns maldosos. Ontem eu estava dando uma olhada no YouTube, até para pegar uma foto para fazer a chamada da entrevista de hoje. E alguns maldosos ficam colocando faltas do Júnior Baiano e tal, essas bobagens. E assim, eu tenho 41, eu vi sua carreira toda. Você era um zagueiro muito técnico, muito técnico.
Tanto que o Tele te chamava atenção, porque você possuía confiança demais para sair com a bola. Era uma confiança de vez em quando até perigosa, né? Queria que você Era falasse assim. disso, tinha muita habilidade. É claro, é assim, porque o início da minha carreira no Flamengo foi assim, foi difícil, e eu tive que ser mais viril, tive que comprar o barulho da garotada, da galera da minha idade. Então, as pessoas olham mais as coisas negativas que você fez do que as coisas positivas. E eu entendo normalmente porque o brasileiro é assim. Nós temos aí N ídolos, né? E nós temos que respeitar Ronaldo, Romário, né? Dunga, Ronaldinho Gaúcho, Zico. O Brasil tem muitos ídolos e nós não damos valor. Não damos valor adequado a esses ídolos. Então, eu que fui um zagueiro, eu sei que de um nível bom. E eu não vou ficar chateado porque as pessoas falam essas coisas. Felizmente, eu só discordo, mas tudo bem, vida que segue. Nós temos que dar valor aos nossos ídolos, brigar pelos nossos ídolos, porque aqui no Brasil a gente critica os nossos ídolos. Parece que o cara está fazendo alguma coisa muito boa, é errado. O cara ganhar o seu dinheiro é errado. O cara se dar bem na profissão de jogador de futebol, parece que é uma coisa absurda, não, parece que é errado. Então, eu acho que o brasileiro deveria. A carreira é curta, né? O brasileiro deveria rever, né, seus pensamentos e dar moral para o brasileiro, dar moral para os seus ídolos, porque lá fora ninguém dá moral para a gente. Lá fora a gente é muito criticado, lá fora a gente é cobrado para caramba. E nós aqui, a gente só critica os nossos ídolos. É assim, zagueiro central que nunca deu uma porrada, nunca fez uma falta, meio esquisito, né? Entrevistou outro dia o Moser estava rindo de um carrinho que ele deu quando estava lá na França. Pô, zagueiro que não dá uma pauladinha tem alguma coisa errada, tu não acha? Não, o futebol mudou, principalmente o brasileiro, né? O futebol brasileiro.